棒。宝宝灯。Baby, chi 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 Rex. Baby, chi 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 Rex. Baby, chi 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 Rex. T Rex, rawr. Mama, chi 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 Rex. Mama, chi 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 Rex. Mama, chi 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 Rex. T Rex, rawr. Papa, chi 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 Rex. Papa, chi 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 Rex. Papa, chi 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 Rex. T Rex, rawr. Vovó, chi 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 Rex. Vovó, chi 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 Rex. Vovó, chi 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 Rex. T Rex, rawr. Vovó, chi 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 Rex. Vovó, chi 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 Rex. Vovó, chi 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 Rex. T Rex, rawr. Casa, chi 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 Rex. Vovó, casa, chi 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 Rex. Vovó, casa, chi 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 Rex. Vovó, casa. Foge, foge, chi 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 Rex. Foge, foge, chi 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 Rex. Foge, foge, chi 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 Rex. T-Rex, ah! Sãos e salvos, chi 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 Rex. Sãos e salvos, chi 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 Rex. Sãos e salvos, chi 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 Rex. T-Rex, ufa! É o fim, chi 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 Rex. É o fim, chi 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 Rex. É o fim, chi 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 Rex. T-Rex. Sou bebê T-Rex, mas estou com medo. Tudo é tão assustador. O som das folhas, o som do vento e aquela sombra assustadora. Sou bebê T-Rex, mas estou com medo. Tudo é tão assustador. Quando eu crescer e ficar grande e forte, será que eu vou ser o rei dinossauro? Oh. O assustado bebê T-Rex. Mamãe T-Rex e o bebê T-Rex saíram juntos para caçar. Mas o bebê T-Rex parece estar com muito medo. Agora! Mamãe! Eu não consigo! Como eu posso morder um dinossaurão com esses meus dentinhos? Estou com muito medo! Você vai conseguir! É só tentar! O que é isso? É apenas um bebê dinossauro? Vamos comer umas folhas! Não! O bebê T-Rex tinha medo de muitas coisas, até mesmo de coisas pequenas. A mamãe T-Rex se lembrou quando... Mamãe, me ajude! Tem um dinossauro grande! Ele tá tentando me atacar! Eles são apenas pequenos mossauros bebês. Aquele dinossauro é o Apatossauro. Ele é muito grande, mas é um dinossauro herbívoro muito gentil. Mamãe! Mamãe! Tem um dinossauro assustador lá no céu! E se eles nos jogarem para longe com as suas asas? Aquele é o Pteranodonte, um réptil voador. Os T-Rex são os reis de todos os dinossauros. Eu tenho que ensinar o bebê T-Rex a ser corajoso. Meu amor, você não pode ficar me seguindo para sempre. Você é um dinossauro carnívoro forte. Mostre a eles o quão forte você é. Não! Não posso! Não consigo fazer nada sozinho! Você vai se sair bem sozinho. Você é um T-Rex, o rei dos dinossauros.
A mamãe T-Rex mandou o bebê T-Rex para longe. Provavelmente não tem ninguém lá na praia, certo? Ah, o que é isso? Socorro! Ah, como eu cheguei tão longe? Ah, eu corro muito rápido! Será que é por causa das minhas pernas fortes? Eu tenho que correr novamente! Ah, é o T-Rex! Salve-se quem puder! Ah? Ah? Eles estão com medo de mim! O bebê T-Rex reuniu coragem para escalar a montanha rochosa. Opa! Opa! Ai! Ah! É o T-Rex! Ah? Eles disseram que eu sou assustador. Acho que a minha voz estava um pouco alta. Ela parecia muito forte. Mas eu estou ficando com fome. Isso! Muito bem! Você está indo muito bem. Ah, talvez eu deveria caçar. Estou satisfeita que eu mandei ele se virar. O corajoso bebê T-Rex. Um dia, o bebê T-Rex também será um grande caçador. Réptil tirano, Tiranossauro Rex. Pescoço comprido, Brachiossauro. Herbívoro de cabeça pequena, Mussauro. Herbívoro maciço, Apatossauro. Bico comprido, Pteranodonte. Bebê ti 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 Rex, bebê ti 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 Rex, bebê ti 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 Rex, T-Rex, rawr! Mamãe ti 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 Rex, mamãe ti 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 Rex, mamãe ti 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 Rex, T-Rex, rawr! Papai ti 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 Rex, papai ti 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 Rex, papai ti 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 Rex, T-Rex, rawr! Vovó ti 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 Rex, vovó ti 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 Rex, vovó ti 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 Rex, T-Rex, rawr! Vovó ti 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 Rex, vovó ti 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 Rex, vovó ti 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 Rex, T-Rex, rawr! Vou caçar ti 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 Rex, vou caçar ti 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 Rex, vou caçar ti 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 Rex, vou caçar! Foge, foge ti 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 Rex, foge, foge ti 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 Rex, foge, foge ti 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 Rex, T-Rex! Sãos e salvos, T-T-T-Rex, sãos e salvos, T-T-T-Rex, sãos e salvos, T-T-T-Rex, T-Rex! Ufa! É o fim, T-T-T-T-Rex, é o fim, T-T-T-T-Rex, é o fim, T-T-T-T-Rex, T-Rex! Dinossauros! Dinossauros? Folhas no meu rosto, o que tenho aqui? Três chifres no rosto, quem sou eu? Meu nome é Triceratops. Tenho três chifres no rosto. Mexe, mexe! Folhas na cabeça, o que tenho aqui? Uma cresta na cabeça, quem sou eu? Meu nome é Parasaurolofo. Tenho uma crista na cabeça. Bubu! Uau! Que incrível!
Mas na cauda, o que tenho aqui? Uma clava na cauda, quem sou eu? Meu nome é Anquilossauro. Tenho uma clava na cauda. Bate, bate! Uau! Dinossauros! T-Rex! Tiranossauro Rex! O melhor dos caçadores! Tiranossauro Rex! Quem vai ser minha presa? Vejam meus dentes e minha mandíbula. Nada jamais fugirá de mim! Tiranossauro Rex! O melhor dos caçadores! Tiranossauro Rex! Quem vai ser minha presa? Os meus olhos e meu nariz são poderosos. Nada fugirá de mim! Desde truculentos dentes? T-Rex! Desde tamanho imenso? T-Rex! Desde terrível dinossauro? T-Rex! Oh, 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 oh! Caçadores! Tiranossauro Rex! Quem vai ser minha presa? Ouça o meu rugido, ouça os meus passos. Nada jamais fugirá de mim. Nada consegue fugir de mim. Peso igual 16 elefantes. Sou o dinossauro mais pesado. Quem é o mais pesado? Sou eu! Argentinossauro! Argentinossauro! Próximo! O cabeceador mais forte, Paquicefalossauro! Uou! Tenho uma cabeça muito forte, dura igual uma bola de boliche. Sou o cabeceador mais forte. Quem é o mais forte? Sou eu! Paquicefalossauro, Paquicefalossauro. O dinossauro mais rápido, Galimimo! Eu tenho pernas rápidas, rápidas igual um ônibus. Sou o dinossauro mais rápido. Quem é o mais rápido? Sou eu! Galimimo, Galimimo, Galimimo. Folhas no meu rosto, o que tenho aqui? Três chifres no rosto, quem sou eu? Meu nome é Triceratops. Tenho três chifres no rosto. Mexe, mexe! Folhas na cabeça, o que tenho aqui? Uma crista na cabeça, quem sou eu? Meu nome é Parasaurolophus. Tenho uma crista na cabeça. Bubu! Uau! Que incrível! Folhas na cauda, o que tenho aqui? Uma clava na cauda, quem sou eu? Meu nome é Anquilossauro. Tenho uma clava na cauda. Bate, bate! Uau! Dinossauros! Oi, sou o Iguanodonte. É hora do café da manhã. Hoje eu sou o chefe. Hoje. Vou cozinhar algo especial. Especial. São dele deliciosas folhas, deliciosas folhas. Folhas. Nossa, que delícia! São dele deliciosas folhas, deliciosas folhinhas. Sou o Ornitomimo. É hora do almoço. Hoje eu sou o chefe. Hoje. Vou cozinhar algo especial. Especial. São dele deliciosos insetos. Deliciosos insetos. Insetos. Ai, que bela refeição. São dele deliciosos insetos. Deliciosos.
dinossauro! É hora do jantar! Hoje eu sou o chefe, vou cozinhar algo especial. Especial! São deliciosas carnes, deliciosas carninhas. Carninhas! Tá muito bom! É! São deliciosas carnes, deliciosas carninhas. Mais carne! Quem é o rei dos dinossauros? Eu, espinossauro! Eu, tiranossauro! Mandíbula gigante! Morde! Testa espinhosa! Espeta! Espinossauro vai! Rugir! O que você falou? Dentes afiados! Mastiga! Mandíbula forte! Aperta! Tiranossauro vai! Rugir! Isso ainda não acabou! Espinossauro versus Tiranossauro Rex. Eu sou o Tiranossauro Rex, o melhor caçador do mundo! Meus dentes me deixam invencível! O que vamos comer hoje? Enquanto o T-Rex procurava comida, o Pteranodonte apareceu na frente dele. O melhor caçador? Mas ouvi o espinossauro dizer que ele era o melhor caçador do mundo. Hã? O quê? O espinossauro? Sim, eu vi com os meus próprios olhos. Ele é tão bom em caçar que tinha uma pilha de peixes desse tamanho. Eu duvido. Eu só acredito vendo. Sou eu, espinossauro. Pegar uns peixes é mamão com açúcar. Um peixe, dois peixes, três peixes. Esse deve ser o dinossauro que o Pteranodonte estava falando. Ei, você! Você é o espinossauro que é famoso por caçar? Eu ouvi falar de você. Sou. Quem se atreve a falar comigo? Eu sou o rei dos dinossauros. Rei dos dinossauros? Você acha mesmo que é o rei dos dinossauros? Só porque você pegou uns peixes? Eu que sou o rei dos dinossauros, Tiranossauro Rex! O quê? Certo. Vamos lutar para ver quem é o melhor. Quem pegar mais peixes é o verdadeiro rei dos dinossauros. Ah, isso é moleza. Por que eu não pego nada? Vou tentar de novo. Socorro! Venha cá. Agora você entendeu? Eu sou o melhor rei dos dinossauros! Não! Isso não conta! Você está acostumado a caçar na água, mas hoje foi a minha primeira vez pescando! Vamos lutar mais uma vez lá naquela floresta! Se você me vencer lá, eu aceito a derrota! Ainda assim você não me vencerá! Aquele que chegar primeiro naquela árvore grande vence, tá bom? Isso não será difícil. Eu vou chegar primeiro, você vai ver. Quando eu disser vai, nós dois correremos. Preparar? Vai! Como consegue correr tão rápido? Está vendo minhas pernas fortes? Isso não é nada para mim! Eu sou o vencedor! Não mesmo! Eu fui o vencedor da batalha de pesca, o que me torna rei! O quê? Você é muito mais lento do que eu! Você se contorceu na água com seus braços curtos! Eu sou o vencedor! Ah, não! Eu sou o vencedor! Não, eu sou o rei! Não, eu!
Certo. O vencedor será quem alcançar aquele dinossauro primeiro. O que você acha? Ah, é moleza. Vamos começar. Eu vou te pegar. Não mesmo. Vou pegar ele primeiro. Só então? Vocês acharam que poderiam me pegar? Pensem de novo. Não. O que aconteceu? Só admita, eu sou o rei dos dinossauros. Não, sou eu. Você é muito teimoso. Então, vamos lutar de novo. Você acha que eu sou medroso? Eu sou o rei. Vocês dois. Nossa! Essa batalha pelo posto de rei dos dinossauros nunca vai acabar! Réptil Tirano, Tiranossauro Rex! Caçador de peixe, Espinossauro! Bico comprido, Pteranodonte! Oi, sou o Iguanodonte. É hora do café da manhã. Hoje eu sou o chefe. Hoje vou cozinhar algo especial. Especial. São deliciosas folhas. Deliciosas folhas. Folhas. Nossa, que delícia! São deliciosas folhas. Deliciosas folhinhas. Sou o Ornitomimo. É hora do almoço. Hoje eu sou o chefe. Vou cozinhar algo especial. Especial. São deliciosos insetos. Deliciosos insetos. Insetos! Ai, que bela refeição! São deliciosos insetos. Deliciosos insetos. Oi, sou o Tiranossauro. É hora do jantar! Hoje eu sou o chefe. Hoje vou cozinhar algo especial. Especial. São deliciosas carnes. Deliciosas carninhas. Carninhas. Tá muito bom. É. São deliciosas carnes. Deliciosas carninhas. Mais carne. Dos dinossauros. T-Rex. Terrível caçador. Braço curto, 2 dedos. Comprido, 12 metros. Altura, 4 metros. 8 toneladas. Mais que 2 elefantes. Pisa, pisa, mastiga. Tiranossauro. Tiranossauro. Rei dos dinossauros. T-Rex. Terrível caçador. Braço curto, 2 dedos. Dentes afiados de 20 centímetros. Boca gigante, devora 200 quilos. Pisa, pisa, mastiga. Tiranossauro. Tirano, tiranossauro. Tirano, tiranossauro. Quem é o rei dos dinossauros? Eu, espinossauro! Eu, tiranossauro! Boca gigante, bela espinhosa, Abre. Espinossauro faz, rar, rar, rar. Os pés pisam, boca tritura, nada ganha da minha boca de crocodilo. Eu, espinossauro! Eu, tiranossauro! Dentes afiados, tritura. Boca forte, Mastiga. Tiranossauro faz, rar, rar, rar. Os pés pisam, boca tritura, nada ganha dos meus dentes afiados. Rar! Ainda não acabou! Rar! Boa, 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 muito boa, boa, mãe! Somos mamãe.
mães maiasauras. Maia! Sempre protegendo nossos bebês. Oh, meus ovos estão chocando! Mas que bebê tão lindo! Somos boas mamães, Maia! Boa! Boa, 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 muito boa, boa mãe! Somos bebês maiasauras. Maia! Sempre seguindo nossa mamãe. Nossa mamãe. Tô com sono. Ai, eu tô com fome. Crescemos com amor da mamãe. Somos famílias felizes. Mamá, mimi, mimo. Gali, mimo. Mamá, mimi, mimo. Estrucho, mimo. Mamá, mimi, mimo. Ornito, mimo. Gali. Estrucho. Ornito, mimo. Oxi. Gali, mimo. Mimi, mimo. Não sou galinha. Gali mimo. Estrucho mimo, mimi mimo. Não sou avestruz. Estrucho mimo. Ornito mimo, mimi mimo. Não sou um pássaro. Ornito mimo. Gostamos de correr, correr, corre, corre. Gostamos de correr, correr bem rápido. Ai, ai, que medo, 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 medo e corre. Ai, ai, que medo, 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 medo e corre. Ai, ai, que medo, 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 medo e corre. Ai, ai, que medo, medo, medo e esconde. Hã? Bum, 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 rum, tum, tum. Bum, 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 rum, tum, tum. Mais forte, cabeceador, pra que cê falou, Sauro. Cabeça dura da cabeçada. Bate, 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 bate. Bate! Sou o rei, sou o rei. Sou o rei das cabeçadas. Ei, vem aqui, vamos lutar. Bate, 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 bate. É. Bum, bum, bum. Bum, rum, tum, tum. Bum, bum, bum. Bum, rum, tum, tum. Mais forte, cabeceador. Pra que cê falou, Sauro. Tem cabeça dura da cabeçada. Bate, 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 bate. Bate! Sou o rei, sou o rei, sou o rei das cabeçadas. Você sabe quem eu sou? Paquicefalossauro! Bate, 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 bate! É! Um, dois, três, três chifres, Triceratops. Lá na floresta vive o Triceratops. Os dinossauros ficam com medo por causa dos meus três grandes chifres. Eu tenho três chifres no rosto. Três chifres no rosto. Mas eu não assusto você. Um, dois, três, três chifres. Triceratops. Lá na floresta vive o Triceratops. Os dinossauros gostam de mim por causa do meu babado de ossos. Eu tenho um babado no rosto. Um babado no rosto. Parece uma coroa. Não parece? Dinossauro! Colisão do meteorito.
Mexa igual os dinossauros. Mexa igual os dinossauros. Mexa! Mexa sua cabeça, mexa, mexa. Pise! Pise com seus pés, pise, pise. Bata! Bata sua cauda, bata, bata. Mexa igual os dinossauros. Ah, sim! Mexa igual os dinossauros. Mexa igual os dinossauros. Morda! Morda com seus dentes, morda, morda. Mastigue! Mastigue com sua boca, mastigue. Ruja bem alto, rá, rá. Mexa igual os dinossauros. Ah, sim! Mexa igual os dinossauros. Mexa igual os dinossauros. Oi, gente! Vocês gostaram do nosso vídeo? Não se esqueçam de se inscrever! Inscreva-se! Procure por Pinkfong no YouTube!